Oi, amigos. Oi, Mimi. Que bom te ver. Estava me escondendo. O que é isso aqui? Do amigo da planta e do animal. O que é isso? Um papel colorido. Que legal. Vou brincar com ele. Lixo não é legal no chão. Bem no nosso chão. Se alguém tropeça, eu Vou jogar no lixo. Dou a mão, faço um abraço. Lá vai você. Chega, Muito bem, Lili. biscoito, Habana, Mimi sorri. Cuidar A plantinha do está outro faz tristinha. bem pra mim. Cuidar, cuidar. Acho que ela precisa de cuidado. Amor é dizer eu me importo com o coração. Não jogar lixo, plantar com a mão. Cuidar faz o mundo sorrir. O mundo é uma canção. O mundo gosta de carinho. Cuidar, vamos cantar. Eu te ajudo. Cuidar do mundo é saber amar. Obrigada. Eu cuido de você, você cuida de Obrigado, mim. amigos. E o nosso mundo fica feliz. Vamos cuidar sempre. Você cuida também? Cuidar é amar. Senhor Pinho, o que é isso no céu? É uma mensagem para vocês. Uau, uma mensagem! Que legal! Vamos cuidar das plantas. Sim, Lili. Elas precisam de água para crescer. Obrigado, crianças. Oh, você parece triste. Estou solitária. Não fica assim. A gente cuida de você. Obrigada. Tararara.